Pois é, pessoal, fim da pelada aqui. Fim da pelada aqui do veterano, 3x2. 3x2. Show de bola, golaço meu aí, você não jogou, pô, um golaço mesmo. Porra, volta aí. Panela de pressão aguenta, nem panela de pressão aguenta. E ainda mais jogando de camisa 10, só botando na cara do gol, só botando na cara assim. Agora é hora da resenha, resenha. Só três dedos. Não tem um camisa 10 pra fazer isso. E aí, Leandro? Hoje foi mais balão. E o bolão? Hoje de novo. Mais um gol de fome ninguém. Tem que olhar onde eu tô jogando.